Você sabe como surgiu a fogueira de Airá? Segundo mitos, Oxalá ficou 7 anos preso no reino de Xangô, causando calamidades. Ao descobrir, Xangô libertou e promoveu festas em sua honra, originando a celebração conhecida como Águas de Oxalá. Oxalá, ferido e abatido, desejava retornar a Ifé, onde sua esposa Iemanjá o esperava. Xangô incumbiu Airá de acompanhá-lo, enquanto reorganizava seu próprio reino para a futura viagem que se aproximava. Assim, Airá tornou-se o apoio de Oxalá, carregando-o devido às dolorosas lesões adquiridas. Juntos, enfrentaram uma jornada demorada, avançando devagar rumo a Ifé, o reino natal de Oxalá. Durante o dia, eles caminhavam. À noite, fogueiras eram acesas para aquecer o ambiente, e Airá contava histórias do povo de Oió, ajudando a distrair Oxalá de suas dores e preocupações cotidianas. Essa convivência fortaleceu os laços, fornecendo apoio emocional mútuo. Airá desempenhou um papel além do físico, sendo o conforto e companheiro constante de Oxalá durante a jornada desafiadora. A jornada é um símbolo de resiliência e superação. As histórias compartilhadas sublinham a importância da tradição oral, unindo pessoas por meio da partilha de sabedoria e experiências culturais enriquecedoras. Aira lo que vaya mi